Com arma ou sem arma? Sem arma, né? Ô, Mac, pera aí, que eu vou pegar outro pra você. Quatro portas, quatro portas. Volta aí. Desce aí, vai descendo. Tô descendo, tô descendo. Não sei, mano. Deve ter é uma duas, duas, é duas. Pô, o cara vem todo mascarado ali, olha lá. Salve! Salve. Opa. Ninguém sabe quem é. Opa. Eu não sei, tá mascarado. Ô, Luiz Paulo, consegue ver quantos estão faltando? F Coldre de pé? Cadê o Coldre? Ué? Dá uma estabilizada na gravidade, acho que o Lodi chegou. Ah, não. Tu não meteu essa. Tu botou o cordão, é acessório. Puta merda, o Coldre era o mais pica, velho. Rapaziada, boa noite. Salve, boa noite. Boa noite. Pior que ele tava lendo. Boa noite. Salve, salve, Luciano, sei. Salve. Salve. Luiz Paulo, quantos faltam? Tá maluco? Não sei. Mas não deixa perder agora, nunca, filho. Quem que tá faltando? Não tem ninguém não, padrão. Falta um aí, ele tá chegando já. Tá um pouco. Entendi. Puta merda, pior que eu acho que eu sei quem que é aí. Pois, Paulo, da Rocket tem alguém aí? Tem. Tá o Caio, né? Mano, para, chat. Tá muita resenha, velho. Deixa a resenha acontecer, mano. Nossa, velho. Puta merda. Vai ter vontade de dar uma espreguiçada. Eu queria... E aí, tá todo mundo bem de residência aí? Tem alguém querendo comprar casa? Tá todo mundo suave aí? Não é possível. Dependendo, qual que é a casa? Ele me deu essa. Mas casas valiosas? Como que é? Não tô com dinheiro nem pro combo. Quem dirá... falar que tá difícil, viu? Tá vendo casa aí, patrão? Se eu achar uma da hora aí, falar com o senhor aí, dá pra desenrolar? Ah, eu, por enquanto, não tô com nenhuma, não. Ah, tá, entendi. E aí, fica difícil comprar a casa, meu. Se liberasse isso. Aquela de frente da tua mansão, eu compraria, viu? Se quiser leiloar tudo perto da praia, mano. Eu tenho 500 mil. Pô. Esse bagulho de leilão aí, tô com trauma. É mesmo? Por quê? O que que pegou? Tem! Aquela roupa de 3 milhões dele que ele não recebeu. Você pediu pra fazer esse short, você não... Você pagou quanto nesses shorts aí?
Ai, eu acho bom a gente mudar de assunto assim, que eu bati uma neurose assim, né? Entendi. Mas mano, a parte... escuta aí, cara. Tá, não. Mano, escuta, mano, caralho. Abre um espaço aí pra mim aí, ó. Mas a parte aí que tu recusou 5 versões, você não conta também, não. Oi? Ei! Caralho! Qual foi? É. De onde eu recusei 5 versões? Ih! Caralho! Alô, minha família? Eu tô querendo falar aqui na roda que eu tô metendo louco. Ih, caralho! Ué, se tal, não sei, mas 5 versões não receberam. O que é que estão falando aí, Bravo? Umas 3. Vai começar ainda. Mas tá Mac, o bagulho tá saindo lá gostosinho já. Como é que é? É que eu cheguei no meio do nada, parece que sabe quando chega no meio da festa, tá todo mundo bêbado já, cara? Cheguei não, aqui não. No escuta. Tem alguma coisa importante que eu perdi? Nada muito não, Jesus, tá tranquilo. Ah, então tá tranquilo. É Roberto Carlos. Tava aguardando um último aí que tá meio perdido. E aí? Acho que o perdido chegou. Eita, é. Nossa senhora, eu vou sair daqui. Zero e nossa! Caralho, que pariu. Cara bom, patrão. Só pelo perfil assim já. Nossa, tô muito velho. Velho pra ficar no caminho. É que ele deixou lá pra não roubarem, mano. Que pariu. Ele tá vivo? Tá sumindo bem. Tá vivo. Tá bem. Relaxa, eu tô bem. Ah, lá quem é? Nem é, né? Tô ai, eu tô bem, relaxa. Infelizmente, né? Cala a boca! Seu café da manhã é o Globo Rural, porra! Desculpa, gente. Pode falar. Bom, a gente pode começar, né? Então, antes de mais nada aí, queria ver com vocês como tá o andamento das contratações, quem já tá com o time fechado aí, como é que tá. O meu já tá com 10 já. O meu tá fechado. Meu também tá com 10. Meu também tá com 10. Fechado. Meu também, já tô com 20. Já tô com 15, já tô. Tô com 10. Eu tô com dengue. Também tô, a pamba. Eu também. Tudo certo aqui também. E aí? Quais foram os maiores BO que vocês pegaram aí depois dessa dança das cadeiras aí? Fala aí. Acho que a maior dificuldade nesse momento é integrar um novo time, né? Você se acostumar com pessoas diferentes que tava lidando há, sei lá, 6, 8 meses. Ninguém tá recebendo a D mais? Agora sim, porra! Agora sim! Falta um. É que eu vim parar aqui igual o Tiririca, mano. Do nada o cara virou presidente. Ninguém sabe por quê, tá ligado? Mas é isso, putz. Sou capaz, mano. Eu não sei como é que é ser líder de fato. Mas me coloca lá que eu te conto. O meu BO tá sendo ser organizado. Mas eu tô até saindo bem, eu. É, então. E os produtos de vocês já tá rodando? Como é que tá? É o que, padrão? Já tá rodando. Já. Sim, perfeito. Os produtos de vocês já estão rodando já. Já. Tá. Já sim. Tá. Já. Tá funcionando já, Bica. Vamos com os assuntos aqui, então. Depois eu... abro pra vocês fazerem então perguntas. Então tem gente tomando quiserem. Ainda. F. Oh, vou desligar essa luz aqui, hein, velho. Nossa, toco foi de F. Essa luz aqui já tá doendo minha cara. Connect. Salve, cuzão, salve. Ô, seu Boltz, vê se o fio desbata da sua cadeira aí, mano. Prendeu nas rodinhas. O quê?
Oi? Tá acordando? Alguém... Nada não, seu Holt. Meu Deus. Dá pra ouvir agora? Não. Como é que você respondeu isso? Tá ruim pra caralho, patrão. Ô Luiz Paulo, faz uma coisa aí. Você não fica aí, muito perto de mim, não, senão eu vou te massacrar. Vou ficar aqui perto do posto, que é pra parecer importante. Ah não, mas se eu estiver perto dele, o primeiro a tomar PD seria eu. Ou vai com o Paulinho erra a facada, é certo eu também, né? Nunca se sabe. Ele tá de longe. Paulinho o quê? Nada. Acho que tá melhorando agora. Não? Ih, droparam o sub, eu nem vi. Não. Tá que ganhou o sub? Caraca, velho. Toma. Que tamo aí. Bomba. Opa, acho que melhorou, hein? Melhorou. Tá, pampa. Melhorou. Agora vai? Vai. Vamos tentar lá, então. Boa noite. Se ficar ruim de novo, vocês avisam. Tá. Agora vai. Acho que ficou. Não, só tava testando vocês pra ver se vocês iam falar. Tá. Melhorou. É o seguinte, vamos lá. Como eu falei dos produtos aí, produtos de vocês têm que ser comercializados. Mas que seja feito de uma maneira muito discreta aí. Eu acredito aí que alguns já até caíram pra polícia. Alô? Tudo, né? Voltou faz tempo? Não, fica agora. Não. Deixa eu ver agora. Já teve alguns de nós aqui que já caíram pra polícia, né? Espero que isso não aconteça. E pra isso, então, vamos ser bem discretos aí, porque vocês sabem que polícia tá na área. E eu acho que um assunto bem delicado aí é a parada de tiro, mano. Porra, não dá pra ficar segurando os caras aí, mano. Então, como é bem... Eu acho que isso... Então, só reforçando mesmo aí pra andar um bagulho bem discreto aí pra gente não gerar problema. Segunda coisa. Número de membros. A última informação que está com vocês está em quanto? 15. 15. 11. 10. 10. 10. Tô com 12. Tô com 10. Eu tô com 10, mas daqui a pouco... Eu tô com 10. A última informação... A última informação de quantos a gente pode ter, é isso aí. Informação passada ontem, madrugada, foi 15 membros por facção. Quem tá com 15? Eu. Eu, chefão. Eu também já tô com 15. Eu tô praticamente, eu tô desistindo em costas que eu vou ficar também. Eu não tinha informação, mas eu... Daqui a pouco eu resolvo isso dos 15. 15 eu vou ter. O Paulinho tá com 20. E qual que é a dificuldade dos demais aí pra tá chegando nessas contratações aí? Eu só tô decidindo quais que vão esperar. Qual? Eu fiquei sabendo mais hoje. Agora, é quente. Eu fiquei sabendo hoje. Eu fiquei sabendo de madrugada também. De madrugada eu nunca tô aí, eu não sei. Eu também, velho. Então, final de semana, 15 pessoas já. O meu eu vou completar amanhã, seu Botos. Eu vou completar hoje ainda. O meu completo hoje ainda também. Tá. Ele tá falando? Então vamos... Não tô falando ainda não. Então vamos fazer o seguinte. Vamos ser...
A gente vai ficar um bom tempo. Oi? Aqui pra... Nossa, alô? Toma. Oi. Vai ficar um bom tempo. Vai, igual minha avó no telefone, então, meu tio. Tava falando, você falou alô. Você cortou ele. É. Foi mal. Tem a ver com isso, cara. Não, foi mal. A gente vai ficar um tempo aí agora. Com esse número que a gente vai passar aí, tá ligado? Vamos fazer. Daqui pra frente a gente vai ficar um bom tempo com 20 pessoas. O quê? Então, cortou tudo. 20 pessoas. 20 pessoas. Nossa, achei que era 25, velho. Então ignora a questão de 15. Vamos fazer 20. Só que, vamos lá. Alguns pontos bem interessantes aqui. Não adianta vocês tocarem 30 pessoas, falar que tem 16 trabalhando, vocês têm 4 vagas disponíveis e ficar com morador. A gente só vai pensar em morador quando a gente bater esses 20 aí, a grande maioria. Senão até lá não vai rolar isso não. A gente aí sentada, porque um dos problemas que a gente teve é que tinha facção que tinha mais morador do que gente trabalhando. Aí no final ficava só os moradores lá. E os caras ficavam na pista fazendo merda, e não é legal. Entendeu? Ah, sim, mano. Positivo. Tipo assim, vou supor, fechou o 20, tá ligado? Mais 6 vagas. Tá trabalhando mais que um cara que tá assinado. Nossa, vou ter que correr tipo, atrás de novo, igual um louca, velho. E assinar o morador ou não? O cara obrigatoriamente. Também tinha essa dúvida aí. Também tinha essa dúvida aí, seu Boltz. Eu rebaixava antes, seu patrão. Mano, acho que... Da outra vez eu também fazia isso. Eu rebaixava, tranquilo. É, que o cara sendo rebaixado, se ele quiser reconquistar, vai ter que ralar de novo. Exato. Se ele quiser meter o pé, se ele quiser meter o pé... Às vezes o cara tá com problema pessoal, tem que dar uma afastada, abaixa a carteira dele. É. E assim, acho que... Param lá, vocês ouviram... uma questão, uma coisa que vocês têm em mente também, que quando começar com moradores aí, os moradores serão os próximos setados, tá ligado? Uhum. Então não adianta largar o cara lá achando que ele vai ficar a vida inteira enquanto vocês colocam outra pessoa no lugar dele. Então vocês pensam bem o que vocês vão fazer com o grupo de vocês daqui pra frente, pra não fazer uma festa aí. Não, mas eu acho que é como o RC falou, chefe, de tipo assim, às vezes o cara tá com algum problema que tem que se ausentar alguma coisa e a gente precisa da pessoa ativa ali pra tá farmando, pra tá fazendo de bagulho, daí bota outra pessoa assinada no lugar dele, tá ligado? Futuramente, quando tem a dependência dele, aí, entendeu? Tendo vaga, coloca ele de novo. Entendi. Mas, ó, então, beleza. Mas, por enquanto, eu acho que, pô, ninguém, a grande maioria não chegou nem nos 15 ainda, vocês já estão pensando em ter 21, que 22, toma morador, ali, cara. Toma ali. Foca nos 20 de vocês ali que bate no meu bumbum. Pra frente. A gente faz outra reunião e discute isso pra ver se tem necessidade ou mesmo, ou não. Posso tirar uma dúvida aqui, chefe? Pode. Tipo assim, é que vocês falam morador, eu tenho uma rapaziada que trabalha, por exemplo, de mototáxi na favela, pai, e tipo, fica fazendo o servicinho do bagulho. Só que não tem muita relação com o que nós faz, tá ligado? Isso é considerado morador? É uma rapaziada que eu nunca coloco gente que tá assinada, tá ligado? Então, complicado é que isso aí sempre começa assim. Aí depois os caras têm os moradores que sabem tudo o que faz, tem os moradores que estão vendendo lá e não ficam, tá ligado? Então é complicado esperar essa boa vontade, esse bom senso de todo mundo, tá ligado? Mas... Pô, com essas 5 vagas a mais aí, totalizando 20, já não supra essa necessidade? Não, então, mas é que eu não... Tipo assim, a rapaziada do mototáxi é justamente pra ter um bagulho na favela, tá ligado? Porque a favela a gente tá lotando de morador, tipo, morador mesmo. A rapaziada só pra morar lá e não ter nenhum envolvimento com nós, tá ligado? Então, tipo, o mototáxi é mais um serviço pra rapaziada que vai comprar droga, os caralho lá em cima. Pô, meio que a pessoa não tem muita relação com nós, não. Paga ali um salário pra pessoa diário, tá ligado? Tipo... Dependendo, quando tem vaga, a pessoa sobe, mas se não, vai ser um serviço normal da favela, tá ligado? Como se fosse um bagulho legal. Os caras não pegam em arma, não fazem o que... Não tô pegando arma, não tô pegando nada. Eita, ideia da hora, hein, véi? Eu acho que é que nem meu caso, como pessoal que trabalha no bar, que não sabe de nada, não faz nada, mas trabalha pra gente. Ou então não, porque é flanela, né? Vamos fazer o que eu falei, vamos focar nesses 20. E depois a gente estuda essa parada aí, porque, tipo,
Pô, antes da parada lá, a gente tinha a situação que o morador tava até indo pra guerra, tá ligado? Aí é complicado. Aí, não, não tô ligado. A gente não quer que isso aconteça de novo aí, porque não foi experiências legais, não. Ué, então o Mudinho com a ideia do mototáxi era igual a do BRKK? Ah, alguma dúvida ainda a respeito dessas 20 vagas? Não. Não, senhor. Não. Não. Tranquilão, senhor. Bom, outro assunto que eu tenho que falar com vocês é guerra. Como sempre, é os problemas que a gente tem, a gente sempre resolve. Na passada, a gente colocou alguns empecilhos, tá ligado? Alguns BOs aí. E dessa vez aí, a gente tá querendo deixar a parada mais livre aí. Só que a gente vai condicionar algumas coisas aí a respeito de guerra. Do mesmo jeito que tem essa reunião aqui, tá ligado? A gente vai estar formando esse conselho aí de pessoas. Eu vou estar olhando aí quatro de vocês aí para sempre a gente não ter que depender de mover toda essa massa aqui, tá ligado? Pra gente estar sempre definindo aí os assuntos de guerra aí que vão resolver essas paradas. Então, basicamente mano. Quer sair na guerra aí, só não sai antes de falar com a gente aí, pra gente estar ciente que tá rolando aí, pra não dar BO, tá ligado? A gente vai ajudar a intermediar aí na melhor maneira de negociar e rolar essa guerra aí. Deu pra entender? Sim. Sim. Entendi. Então, basicamente aí, a gente só vai estar apoiando aí e fazendo uma reuniãozinha do conselho aí pra saber todo mundo aí que tá rolando, tá ligado? Porque... Ah, perdi a guerra, pô, vai ficar... Qual vai ser a punição? Se vai ficar sem vender pro outro? Como que vai ser a parada? A gente vai discutir isso no conselho que a gente vai fazer, tá ligado? E mais alguma parada aí que vocês queiram passar? Da minha parte é isso aí, mano. Atrasou um pouco aí por causa da voz. O Luiz Paulo tá enrolando. Tá, então antes de qualquer treta, ligar pro senhor pra resolver. Não, eu não vou resolver, eu só vou intermediar, tá ligado? Se tu quer sair em guerra com um coleguinha do lado, por exemplo, vocês dois vão chegar e falar assim, ó, não tem consenso não, a gente quer guerra, a gente só vai intermediar e ver como que vai Bizão. Ser e tal, a gente só tá fazendo isso aí, tá ligado? Fecha. Mas que vai rolar a guerra, foda-se. Uhum. É, então. Daqui a pouco beijo o chefe. Então, eu e o Domenech tá no final de uma aí, entendeu? E aí deixa já ver. Falar logo. Mano, tá junto aqui, ficou igual caso de família, né, velho? Um envolvido falou como assim, eu não entendi agora. Não, falei por sim, falei por sim. Eu e o Domenech estamos no final de uma guerra como aí. Como assim? No final das contas, o bagulho fica igual um caso de família. A galera fica aqui na rodinha, um falando mal do outro. Ué, ia ser maneiro. O que que tem? Entendi. Eu e o Domenech, nós estamos no final de uma guerra. Ah, mas aí até não tinha falado nada, foda-se. Ah, então pode ser. Nossa, mas a puta guerra se iniciou agora, hein? Então tá de boa. Vou tomar um socão desse, vou ficar fudido sozinho, fica também. Foi mal. Tá de boa terminar então, patrão? Tipo, sem comunicar, tá de boa. Caralho, o Gabi não tava em guerra com o Oi esses dias? Já enrolou o rolê aí e termina, tá ligado? Aí, pera aí, eu posso ter quantas pessoas na minha faca mesmo? Nossa, 20. Aí, patrão, deixa eu te fazer uma pergunta aí, que o senhor tinha falado um tempinho atrás aí. Um tempo sumido aí, eu não tô ligado. Tem aquela parada de perder guerra ainda e wipe em baú? Acabei de falar, cara. Tá muito ruim de ouvir, tá ligado? Eu não ouvi isso aí não, o senhor falou. Ele vai deixar o pau torar agora, mas... É, mano, ele tá mais foda pra isso aí. Não. Alguém explica pra ele aí. Deixa o pau torar, só avisar ele. É o conselho lá que vai ter um fazer. Vai decidir depois o que vai rolar. Missão pra quem perder. Peguei a visão. Caralho, agora vai ter um conselho decidindo sobre a guerra. Ainda vou escolher os nomes aí.
Vai ser rotativo também, porque com certeza esse conselho vai entrar em guerra e não dá para o conselho decidir o conselho, né? Então. É, eu aconselho não escolher os caras do conselho. Foi um trocadilho. É. Enfim, eu tô ficando ruim. Bom, é isso. Alguém tem mais alguma coisa pra falar? Tô suave, patrão. É isso, patrão. Minha parte tudo certo. Então é isso, então. Tá liberado aí. Pé. Fechou, patrão. Valeu. Até mais, rapaziada. É nóis, tamo junto. Valeu, família. Valeu. Oh, foi mal, senhor Boots. Daqui a pouco, visão? Bora sim. O senhor Boots. Vou mandar uma mensagem. Chefão, que minha ligação tá ruim, tá ligado? Não consigo escutar. Fechou. Pera aí, rapidão. O senhor Boots. Amanhã você vai conseguir me colocar no grupo depois? Vou botar aí. É, amanhã você pode me falar. 858, só tá o trabalhar. Só tá aí. Mano, DLC. Sendo bem honesto, eu já escolhi 3 já. Tem os outros que eu tô testando ainda, pra, com aquelas regras lá que você faz, vai. Entendeu? Cheiro mas bom aqui, velho. Mas eu tenho oficial 3, meu. Perfume. Bota fé. Valeu, irmão, bom te ver. Bom te ver, chefe. Então, amanhã sem falta você pode me falar o que eu vou vender, que eu ainda não sei. Ô, Gabi, você quer pegar no meu pau? Desculpa, gente. Chefão. Toma. Nossa. Ele não tá chefão. Falando. Oi. Todo respeito, meu irmão, só uma dúvida. Tipo assim, mano. Eu acho que eu sou o único pobre miserável aqui dentre os líderes, tá ligado? Eu queria saber se tem alguma maneira de eu conseguir um empréstimo aí, tá ligado? Pobre. Você é coisa... pobre? Você pra mim é pobre, coisa, rapaz. A coisa tá uma tristeza, entendeu? Oxe, matou. Te dei 150 mil, tu matou. Porra, você é desgraçado, meu irmão. Vagabundo tá vendendo os produtos aí que eu tô mais duro que porra. Entendi. Depois eu passo lá no morro lá pra gente trocar uma ideia disso aí. Opa, coisa boa então. Obrigado, hein? Tamo junto. Boa noite aí, boa tarde, bom dia. Opa, seu Boots, eu vim me apresentar que